Sindicato dos Metalúrgicos da Grande Curitiba fechou o acordo para o pagamento da participação nos lucros ou resultados com a Bosch. Os funcionários da empresa vão receber R$ 6.500 para 100% das metas. Com isso, eles encerraram a paralisação na sexta-feira. A primeira parcela de R$ 5.200 já será paga em julho.